Salve, beleza? Como é que vocês estão hoje? Tô tranquilo? Espero que sim. Lembrando que eu tô gravando aqui num domingo e eu tirei o dente no sábado, então ainda tá difícil de eu falar e hoje é mais um vídeo mais calminho, com menos fala. Que eu tô mostrando aí? No vídeo passado deu pra ver que aquela parte do meio da ponta de creme que a gente colocou no B de catraca simplesmente quebrou. Saiu. Aqui, ó. Saiu aqui. Então eu fui atrás de um substituto e eu achei, sabe o quê? A ponta daqueles beis piratinhas do Mercado Livre. Desses beis aqui. Lembra aquela ponta lá do Metal Fusion? Ele encaixou bacana aqui, ó. Nessa ponta de creme. Ficou bem bacana. E aí você pode até se perguntar, mas Luca, o que adianta? Se você vai colocar esse negócio aí do Metal Fusion, pra que usar coisa de creme se a gente viu que dava pra colocar numa de detergente? Bom, primeiro porque o bei fica mais alto. Se você quiser o de creme, ele fica mais alto. E a tampa de creme, ela é mais forte e é um pouco mais grossa. Eu acho que eu já comentei isso antes, mas fica muito mais fácil de lançar o bei de catraca. Eu não sei explicar, mas porque ele tem mais ar, ele é um pouco mais grosso, eu consigo puxar mais forte a linha sem machucar a mão e ele gira mais. Então essa é a vantagem de você usar uma ponta dessa. Ela é um pouco mais grossa e fica mais fácil de lançar. Então eu vou fazer aqui uma batalha hoje, como eu tinha falado no vídeo passado. Semana da batalha do bei de catraca. Vou fazer contra Super Giro. Vamos ver se essa ponta aí vai dar bastante vantagem. Bora lá então. Vamos começar com o bei de catraca, com a ponta lá do bei piratinha. 3, 2, 1, drip. É a combinação, né? Olha só, uma agressividade bacaninha até. E aí entra Super Giro. E já dá pra ver que o bei de catraca... Nossa senhora! Ai, a parede da arena salvou agora o Super Giro. É, mas não adiantou nada, o bei de catraca levou do mesmo jeito. Esse bei de catraca, cara, vocês estão vendo? Eu falei pra vocês, eu consigo jogar o bei mais forte. Eu consigo girar ele muito melhor. E isso tá se mostrando aí nas batalhas. Apesar de que eu tô usando uma ponta agora, que ela não é tão fina, né? Então ela é um pouquinho mais de ataque, perde um pouco de resistência. Eu consigo girar mais rápido. E aí ninguém tá conseguindo segurar o bei de catraca, não. Vamos pro segundo round. Segundo round, 3, 2, 1, drip. Que foi o bei de catraca que ganhou, né? Então começamos com ele. E entra Super Giro novamente. Tentei dar uma girada um pouco mais rápida agora. Mais forte, né? No Super Giro. Vamos ver se vai fazer alguma diferença. Parece que o Super Giro tá um pouquinho mais esperto agora, né? Lembrando que eu tô falando baixinho, meio apertado, porque eu arranquei o dente ontem. E tá doendo. Mas vamos lá. Ó, o Super Giro agora tá fazendo uma coisa um pouco diferente, ó. Tá tentando fazer o bei de catraca perder giro. E tá dando certo. Mas o bei de catraca ganhou do mesmo jeito. Temos aí 2-0 pro bei de catraca. Vamos pro próximo. 3, 2, 1, delirp. Começando com o bei de catraca, porque foi o bei de catraca que ganhou o round passado e tal, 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 né? Me engasguei aqui. E nossa senhora, o bei de catraca já foi direto em cima do Super Giro. Que tá recebendo bem as pancadas. Tá segurando bem aí o negócio. Tá indo atrás do bei de catraca, impressionante. Né? Parece que não foi a melhor das decisões. O bei de catraca vai conseguir fazer esse bei parar. Então, olha só. No vídeo passado a gente viu, né, que não estava dando muito certo contra Monster Hunter porque tinha quebrado aquela parte. Como eu falei no início do vídeo, aquela parte de dentro, né, da ponta de creme. Mas aí achamos um bom substituto agora. Eu acho que essa é uma ótima combinação de fazer ponta de creme com a pontinha lá dos Metal Fusion piratinha do Mercado Livre. Acabou que o bei aí ficou bacana, mais alto e mais forte pra mim, na minha opinião. Tá? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece, deixa aquele like, isso ajuda demais. Compartilha com seus amigos e a gente vê no próximo vídeo. Aquele abraço, fui!